Os grandes problemas para salvar o mico-leão-dourado da extinção é a falta de florestas, é a necessidade de recuperação, de restauração das florestas, que isso nós já fazemos, conectando fragmentos de florestas e tentando reduzir este isolamento desses fragmentos. É neste contexto que nós temos este viaduto. A maior parte da Mata Atlântica que não existe, elas são os grandes centros urbanos. Ela foi desmatada justamente porque toda a costa nacional. É um desafio local, o engajamento e convencimento dos proprietários rurais, a substituição de parte das áreas de pastagens improdutivas em áreas de recuperação.